girls with their nails done wrong. Aspetta uno. Siamo al VIN. Ok, non sai che la gas. Se viene gas, fuggite. Se viene gas, trai che grigio. We'll be right back.
Pra direita, morto. Já tá lá um. Back at. Já se to vyjde žostě. Ah! Ale foka vyjde gazu. Fok. Ah, mas eu não mais amo. Tá sem filmes de coleto, velho. Ele se queima gazu, já. Mas se você vir, eu vou com gazu, não tem? Tá um que não dá de gazo. Yes,